gente, terminei de estender aqui as roupas, ó, só roupa branca nesse varal. Aí depois eu termino de estender as próximas que estão aqui, ó, a máquina tá batendo. E só porque eu tirei a capa ali, né, que tava em cima protegendo ela, saiu o sol. É, eu vi no tempo que tá marcando chuva agora para as 4 horas da tarde. E, gente, não sei se não vai chover mesmo, porque o tempo tá bem estranho. Eu até dei uma encostadinha aqui na janela pra Luísa poder continuar dormindo, né? E olha só, eles estão mexendo na luz ali, ó, do outro lado da rua. Ó o barulho, queijo colonial. E aí, gente, coisa boa, né? Roupinha branca estendida ali. E eu vou voltar lá fora pra colocar o plástico ali na máquina, ó. Que não pode, né, deixar assim no sol. E aí, meu paninho, ó, de chão, já tá ali estendido. Mas é isso, enquanto a Luísa dorme, gente, eu pretendo fazer um pãozinho batido, que é bem rapidinho de se fazer, né? Então, eu vou ali colocar o plástico e já vou fazer com vocês esse pãozinho, que é super rápido, super prático. Eu já deixei aqui na minha bacia, ó, a farinha. Eu usei 670 gramas aqui de farinha e meia xícara de açúcar e 7 gramas de fermento, tá? Para pão. Agora eu vou misturar aqui e vou acrescentar aqui o sal. Eu já deixei assim para vocês verem o quanto que é fácil fazer esse pãozinho. Pronto, agora eu vou colocar os líquidos, ó. Não vai ovo, tá, gente? O óleo. E morninho, tá? O leite misturadinho com a água, já coloco esquentar junto. Eu usei aqui de óleo, gente, 54 ml, tá? E de água, 300 ml e 270 de leite, tá? Morninho. Aí agora a gente vai mexer essa misturinha aqui, ó, e é tudo na mão, não precisa, é, que eu digo tudo aqui, né, na colher mesmo, não precisa sovar igual outro pão. Então acho ele bem prático quando você quer comer um pãozinho novo, né, de vez em quando dá vontade da gente comer um pãozinho novinho, aí tem, ó. É assim mesmo que fica a massa, tá? E aí a gente só vai modelando ele, batendo assim contra a bacia, deixando ele lisinho, sem as bolinhas de farinha, sabe? E uma coisa que eu sempre gosto de falar, gente, é usar uma farinha de qualidade, tá? Eu gosto muito de usar aqui em casa a Orquídea, que é uma farinha boa para pão, para bolo. Então, nos meus bolos aqui em casa e pão, eu sempre uso essa farinha, tá? Ó, esse pão nem precisa bater muito, não. Vocês viram? Olha aí que massa bonita. Ó, e assim mesmo, meio pegajosa, né? Eu vou colocar na forma agora e vou deixar crescer. O meu forno eu já deixei lá, gente, pré-aquecendo, né? Daí eu desligo e coloco o pãozinho lá dentro e deixo ele lá, que daí ele cresce rapidinho, né? Hoje tá um pouquinho frio, aí eu gosto de sempre fazer essa diquinha quando tá frio. Sem mistério nenhum, vocês viram? Ó, essa aí, esse aqui, essa massa que eu tô fazendo rende 2 pãezinhos, tá, gente? Na própria bacia que eu fiz o pão, eu coloco um pouquinho de água e vou modelando aqui. Fica mais fácil. Desgruda um pouquinho, sabe, a massa aqui, pra gente poder ajeitar ele na forma. Gente, eu acabei de tirar o pão do forno
Ficou bem fofinho, tá ali em cima da mesa. Já arrumei a mesa ali pra gente tomar um cafezinho, que o maridão já tá quase chegando. Já são 6 horas da tarde. E agora eu vou passar um cafezinho, que eu deixei ali encaminhado já pra mim passar. Vou passar esse cafezinho. Olha, gente, que lindo ficou o pão. E bem fofinho. E agora a gente vai tomar um cafezinho. Passar uma margarina aqui. A mãe já te dá. E tomar esse cafezinho aí, ó. O café tá prontinho. Que delícia. Ó, gente, o mesmo tapetinho que eu tenho lá em casa, R$ 20. Tem várias cores. Aqueles que eu uso no banheiro lá. Só que quando eu comprei, eu paguei R$ 10. Agora tá 20, ó. Uma infinidade, né? Tá esperando o pai, filha? O pai foi onde? É, né? Dá oi aqui, ó. Tá frio aqui, gente. A gente tá aqui esperando o Eliezer. Ele foi ali pegar uma pizza pra nós. E vai, vamos de pizza. Uau! E aqui a doce. Que delícia. Gente, a pizza de ontem tava uma delícia, mas quando chegou na doce, horrível. Decepção total, porque a gente sempre deixa por último, né? E tava crua. Ai, gente, que decepção. Né? Que a gente sempre fica com vontade de comer um docinho depois do salgado. Mas enfim, eu vim mostrar, gente, pra vocês as comprinhas que a gente fez lá na Havan. Eu comprei só umas duas blusinhas pra mim. Ó, que eu paguei nas duas R$39,99. Ela tem essa golinha aqui, ó. Aqui em cima. Ela tem essa golinha, manga comprida. Fazia tempo que eu não comprava manga comprida, só manga curta. Porque daí coloca casaco, né? E senta aqui só pra mãe mostrar. Senta aqui. Isso, amor, ó. E essa pretinha aqui, ó. Ela é assim, ó, a golinha diferente. Ela tem essas listrinhas, ó. Canelada, lembrei o nome, gente. Ela é canelada. E bem lindinha, gente. Paguei nas duas esse preço. E o maridão comprou um casaco pra ele, que ele tava precisando também, nessa cor, ó. Olha que cor bonita. Bem assim, um marrom, né? Bem inverno, cor de inverno, eu gostando dessa cor. E ficou tão bonito nele. E tem capuz, ó, legal. Comprei umas meinhas, ó. Bem bonitinho, olha só. Que amor. Aí foi os três pares por esse valorzinho. Ó, tem duas estampadas e uma lisa. Rosinha. Foi isso. Essas foram as nossas comprinhas na... banheiro, e essa aqui é a nova lixeirinha, ó. Do banheiro, não tinha mostrado ainda pra vocês. Já coloquei essa colinha, vou deixar aqui já no lugar certinho. E não vou colocar tapete dessa vez, gente, porque minha sogra e meu sogro estão vindo, né, de viagem. E aí, antes de voltar pra Bombinhas, eles vão passar aqui. Então, eu vou colocar só mais pro final de semana que eles vão estar aqui. Então, vou colocar provavelmente na sexta-feira ali ou no sábado de manhã. Não vou colocar pra não sujar outro tapete, tem que colocar de novo, né? Enfim, tá tudo limpinho, vou deixar assim, ó, limpei já aqui. E
Essa saboneteira também a gente comprou. Coloquei aqui nesse cantinho. E é bem útil, nossa, gente. Foi só o que eu comprei pro banheiro, a saboneteira e a lixeirinha. E tá assim, ó, nosso banheirinho, né? Coloquei as coisinhas aqui. E é isso, gente. Tudo limpinho. Tão cedo, gente. Eu já tô louca de frio aqui. Vou tomar um banho, se esquentar, né? E eu passei para finalizar aqui esse vídeo com vocês. Agradecer a companhia em mais um vídeo. Obrigada, gente, pelo carinho. E é isso. Que Deus abençoe você, abençoe o seu lar. E te espero no próximo vídeo. Tchau!